esportes são muito importantes. Você tem que correr, se manter saudável, ir lá fazer exercício físico para você poder aí ter uma vida melhor e mais divertida até. Só que é cansativo, né? Cansa você ficar correndo por aí, ficar todo suado, fedido, cara. É um negócio meio... Então assim, por que a gente, em vez de ficar fazendo esporte na vida real, já que a tecnologia evoluiu tanto, vamos fazer esporte nos videogames? Por quê? Porque tem muitos e muitos jeitos de você ser um esportista aí sentado na sua cadeira graças a esses excelentes jogos que saem desde lá do começo da história dos videogames. E no PlayStation 4 não foi diferente. Nós tivemos alguns jogos excelentes de esportes. Então é isso que eu vou fazer aqui pra você hoje. Vou te dar aquela dica marota pra você ser um esportista de cadeira, que eu vou mostrar pra vocês os 5 melhores jogos de esportes do PlayStation 4. O primeiro jogo da nossa lista é ele, FIFA 14. É o jogo que praticamente desbancou e destronou por completo o PES, né? O PES, que era o grande rei nessa época, né, cara? Todo mundo jogava PES, não sei o quê. Mas quando chegou o FIFA 14 na nova geração, né? Ele já tinha conseguido roubar algumas pessoas ali no FIFA 11, FIFA 12, FIFA 13. Mas quando veio o FIFA 14, junto com a nova geração, junto com o Xbox One, junto com o PlayStation 4, ele conseguiu desbancar de vez e fazer com que FIFA fosse a franquia mais popular aí dos esportes, com certeza. E é um jogo sensacional, usando a engine Ignite, né, cara? A engine da Ignite, que é a que a galera mais fala, assim, que é um dos grandes problemas do FIFA ter perdido tanta qualidade, foi eles terem saído dessa engine, que era muito boa e realmente ajudava demais, que era uma engine feita para os jogos de esportes da EA, né, cara? E aí acabou abandonando e acabou indo hoje em dia lá para Frostbite, né, que é a engine aí do Battlefield. Então acabou isso sendo um tiro no pé aí da própria EA, mas o FIFA 14 ainda tá lá, você ainda pode jogar e ainda é um jogaço. Apesar dos gols de cabeça, né, que era a coisa mais fácil de fazer nesse jogo, o resto da gameplay era sensacional e os elencos dessa época também eram muito divertidos e, cara, com certeza tem que estar nessa lista FIFA 14. O segundo jogo da nossa lista é o NBA 2K17. E eu vou ser sincero, eu não sou muito fã de jogo de basquete. Eu joguei bastante até no Play 1. Eu jogava bastante jogo de basquete, mas depois eu parei, dei uma parada. E agora eu não jogo muito, mas dando a minha pesquisada aqui, eu percebi que, assim, os jogos da NBA 2K a galera gosta bastante, tem lá suas controvérsias, mas o que a galera mais fala bem, até os próprios, a galera que faz review, né, as maiores notas são do NBA 2K17, ele parece ser o mais revolucionário, né, parece que ele pegou lá o início da geração ali e ele conseguiu transformar aí aqui no PlayStation 4 e a gameplay que tem até hoje em dia, até o NBA 2K21 aí, que é muito base desse 17, que foi ele que deu essa revolucionada. Então ele precisa entrar aqui nessa lista. Gráficos, eu não preciso falar nada, né? Os gráficos dos jogos da 2K aí, do NBA, são espetaculares. E a gameplay parece ser bem divertida também. Como eu falei, eu jogo, assim, eu tenho aqui um ou outro que eu tenho, mas eu não jogo muito, então eu não posso dar muito a minha opinião. Mas ele tem que estar aqui nessa lista porque é uma das franquias mais renomadas aí e que a galera mais realmente gosta do mundo do basquete. Na verdade é a única, né? Tanto que matou o NBA Live lá da EA, praticamente não tem hoje em dia. Então tem que estar nessa lista NBA 2K17. O jogo da nossa lista é Fórmula 1 2020, é isso aí, é um jogo de automobilismo. Sim, é um esporte, tá, galera? É um esporte, correr de Fórmula 1, automobilismo é esporte, não venha encher meu saco aqui. Mas é isso aí, ele tá nessa lista porque ele é o último que saiu e esses jogos da Fórmula 1, cara, eu jogo a maioria deles
E todo ano eles são muito bem feitos, não tem o que você falar. Cada ano mais realistas, tendo mais coisas pra você mexer no carro, pra você mexer na gameplay, pra você transformar ele realmente num simulador de Fórmula 1, né, cara? Galera, eu não sou muito fã de Fórmula 1, assisto de vez em nunca, mas quando eu gosto de jogar de vez em quando, é um joguinho de corrida. E assim, eu sou muito ruim, então às vezes eu me frustro e jogo só um pouquinho, mas quem gosta mesmo, tem uns amigos que são muito viciados em Fórmula 1, eles adoram, dizem que é um jogaço, assim, absurdo, que realmente traz esse realismo e essa qualidade muito pros jogos, né? Isso a gente não pode duvidar, porque todo ano esse jogo é bem ranqueado, a galera fala muito bem, tanto o público quanto a galera que faz review, então com certeza é uma franquia que tá aí pra permanecer pra sempre, e é uma daquelas franquias anuais que tem lá aquelas meio merda, né? Não, a diferença não é tão grande de um ano pra outro, mas que é muito bem feita e que tem um tratamento de muito carinho, então precisa sim tá aqui nessa lista. Essa lista é ele, PES 2017. Sim, eu vou colocar o PES 2017 aqui porque eu tenho jogado aí os PES mais antigos ultimamente, e o 2017 foi o que tem a melhor combinação de gameplay com licenças e também com aquele negócio gostoso que a gente gosta de observar, que são os gráficos. Ele faz a combinação melhor de todos os PES que a gente tem aí na geração do PlayStation 4, com certeza, cara, que ele faz essa combinação muito boa. A gameplay é muito boa, é uma das melhores gameplays aí da franquia do PES. Hoje em dia tá melhor aquele negócio de física e tal, deu uma melhorada boa, mas em sentimento, em resposta no controle, ele é o melhor PES dessa nova geração aí de consoles, cara, e com certeza ele também, comparado com os de hoje em dia, é o PES que tem muita licença, né? Tem Champions League, tem Libertadores, tem tudo quanto é coisa que você puder imaginar lá. Então é um PES bem completo, é um dos mais completos, e combinando ainda com essa gameplay sensacional e com gráficos maravilhosos também. Os gráficos são muito bons, apesar de ter melhorado hoje em dia, é óbvio, mas pra essa época aí já eram gráficos sensacionais. Então ele tem tudo aquilo que a gente pede num jogo de futebol, e é por isso que é ele que tá nessa lista e não tá aqui em nenhum dos mais novos, né? Nossa lista é Tony Hawk Pro Skater 1 mais 2. Eu sei que é meio roubado, porque esse jogo é um remake, né, cara? Então, pô, é o jogo do Play 1, não sei o que, mas tem que estar nessa lista porque é sensacional. E é sim, tá? Skate é um esporte. Você que tá aí falando, skate não é esporte. É sim, é esporte também. E tem que estar aqui nessa lista com certeza, cara. É divertidíssimo. Que jogo maravilhoso. Espero que venha logo aí os outros, o 3 e 4. Todos que eles puderem lançar, eu vou estar comprando, porque a gameplay ficou espetacular. O jeito que eles mexeram pra combinar a gameplay do 1 e do 2 com as mecânicas novas que surgiram no 3 e no 4. Então eles fizeram uma mescla aí, cara, e conseguiram fazer realmente um trabalho muito bem feito e que ficou divertidíssimo de se jogar e que levou a gente aí, que é mais velho, pra nossa era de ouro aí desses jogos lá no PlayStation 1, cara. Realmente sensacional. E se você não jogou, o que você tá esperando? Vá lá, compra Tony Hawk 1 mais 2 aí, que você vai ter horas e horas e horas e horas e horas de diversão esportiva. Mas é isso aí, essa aqui foi a nossa lista aqui dos 5 melhores jogos de esporte do PlayStation 4, mas nessa lista aqui, cara, tem tipo, sei lá, 352 jogos que você pode colocar. É uma das listas mais amplas que dá pra fazer aqui no PlayStation 4, que tem jogo de, cara, sei lá, por ano saem uns 100 jogos de esportes novos, então dá pra fazer uma lista gigante. Deixa aí nos comentários qual jogo você acha que deveria ter entrado aqui, mas não entrou, e também não esquece de deixar aquele joinha maroto pra você ajudar a gente na divulgação. Não esquece de seguir as nossas redes sociais. Não esquece também de se inscrever no canal, clicar no sininho e acompanhar todo outro conteúdo aqui do canal da Joinville Games. Beleza? Então é isso aí. Vou ficando por aqui. Um abraço pra todo mundo. E também...